furtividade. SA-47, reporte. SA-47 está offline. Alguém... Esse foi o último. Vamos ver o que eles estão aprontando. Capitã, esses caras da Sable parecem ter expulsado os moradores de um prédio para eles mesmos ocuparem. E prenderam quem contestou. Tá bom. Isso eu posso resolver. Mas preciso que as vítimas se apresentem. Vou soltar todo mundo e pedir que denunciem para a polícia. Spider-Man, firmei suas suspeitas. As pessoas expulsas das residências estão em abrigos ou na rua. Não sei como é, mas é pra onde ir. Ainda bem que os agentes da Sable usam armadura, porque eu tô prestes a me descontrolar. Ah!
Sable! Socorro! Estou sendo atacado por agentes da Sable! Oh, peraí! Reforços? Olha, para uma empresa privada, vocês não são muito privados. E corta. Obrigada. Capitã, as pessoas presas estão voltando para casa. Ótimo! E finalmente convenceu o gabinete do prefeito que deixar os eleitores sem teto faria ele perder votos. Então ninguém vai repetir esse absurdo.